Welcome to Bobby Minette. And you can also win hoodie, chisel, oi, cookie, and friends. You can be anything you like it. Your screen, your show, and you can win Nintendo 64 Hammer. Suck it out, creature. Unspeakable throw to me. Sempre que junta dois loucos, sabe o problema não é pouco. Fortalece o outro, drink rolê louco. O sobrenome é perigo, nunca andaram nos trilhos. Convoca as amiga louca, que a vibe dos moleque aqui.